O episódio já começa com aquela abertura do Naruto clássico que era a mais legalzinha de todas, e que aparecia no SBT. Daí por algum motivo começa a luta de um figurante da Vila do Som com o irmão travestido Gaara. Mas ninguém quer saber dessa luta, então vamos pular. Caralho, mano, se liga nisso. Daí corta pra cena da Sakura lavando as mãos depois de ter dado aquela puta cagada do caralho que fedeu o quarteirão inteiro. Daí chega a Ino pra reclamar do cheiro de merda, e manda a Sakura comprar um bom gás. Daí aparece no telão que a luta vai ser entre a inútil contra a outra inútil. E as duas já peidam na farofa uma pra outra porque não querem tomar um sacode ao vivo. Aí começa a luta com uma animação muito melhor da que temos hoje em dia, sem querer insinuar nada e tal. Daí a Sakura joga três kunais na Ino, e obviamente não acontece nada, porque em nenhuma caralho de luta os caras acertam a kunai. Aí do nada, sem nenhuma explicação, começa a aparecer os flashbacks das duas quando eram crianças, porque luta no Naruto sem flashback pra caralho não é luta no Naruto. E o bagulho não acaba, mano. Dura metade do episódio essa buceta desse flashback. Daí quando finalmente acaba os flashbacks, as duas começam a conversar, porque se não bastasse uma enrolação, eles precisam enrolar mais. Daí volta na porra dos flashbacks. Puta que pariu, mano, ninguém merece isso não. Bora parar aí que tá feio. Mais flashback pra não perder o costume. Daí a Sakura coloca a bandana na testa pra esconder os 10 metros quadrados de espaço livre que existem ali, e o clima está para começar realmente a luta entre as duas inúteis. Mas luta é o caralho, porque aí começa o encerramento, e quem quiser ver luta que se foda. Daí de repente a Sakura se transforma em uma inútil três vezes mais inútil, e dá um soco na Ino que faz ela cair no chão igual um belo saco de bosta. Daí as duas atiram shuriken uma na outra de novo, e novamente não acontece nada, porque como eu disse, kunai e shuriken em luta no Naruto nunca acerta os cara. Parece que todo mundo tem miopia nessa porra. Daí a luta fica em câmera lenta pra tentar dar um pouco de emoção no bagulho. E uma acerta a cara da outra, uma cena que me lembra muito outra luta de outras duas garotas. Aí as duas saem voando a 50 metros de distância, como se tivesse algum sentido. Daí a Ino pega uma kunai e começa a cortar o próprio cabelo. É só pra isso que serve as kunais, já que ninguém acerta uma kunai em ninguém. Daí ela toda putaça joga o cabelo na Sakura, sei lá pra quê, ela deve estar querendo passar um piolho no jutsu ou algo do tipo. Daí a Ino começa a fazer o jutsu, e é o jutsu do XXT, um jutsu que o Léo Stronda já faz há muito tempo. Repare como ela faz exatamente a mesma posição de mãos que o Shinobi Léo Stronda fazia em 2007, é um jutsu muito perigoso, e caso ela erre, ela ficará sem alma para sempre, e vai se tornar mais inútil ainda no desenho. Daí ela mira para acertar o jutsu do XXT na Sakura, mas a puta do caralho começa a correr igual uma arrombada para desviar deste poderoso jutsu. Será que ela acertou seu jutsu? Será que ela vai orgulhar o grande mestre Shinobi Léo Stronda? Será que ela alcançou o poder necessário para isso? Daí a Sakura começa a dar risada mostrando que a Ino falhou em realizar o jutsu do XXT. Mas na verdade era só uma armadilha da Ino para usar os cabelos no chão como uma forma de prender a Sakura no chão. Oh meu Deus, como estou deveras impressionado. Daí com a Sakura presa lá, não teria como ela desviar do poderoso jutsu do XXT, que acabaria com a luta em questão de segundos. Parece que a realização do jutsu foi um sucesso. O mestre Shinobi Léo Stronda está orgulhoso. Mas daí a Sakura expulsa a Ino de dentro dela, deixando o mestre Léo Stronda decepcionado. E de repente uma começa a correr em direção à outra e desferem um soco do elefante siberiano da Austrália na cara uma da outra, deixando as duas em coma por 4 meses. Fim da luta.